Meu Deus, que mundo é esse? Tanta tristeza, desgraça. A chuva que caiu do céu se transformou em lágrima, enxurrada, tempestade. Pela que já é normal, no paraíso das águas, desastre natural. O povo passa mal no hospital desse mundo. A cheia invade de repente, demolindo tudo. Remédio, roupa, água potável, comida, casa, move, vidas destruídas. A água foi acima do que era esperado. Precisa morrer quantos pro meu povo ser lembrado? O governo sossegado agora quer ajudar você. A água não chegou nas coberturas do AP. O inverno passou, volta pra lá novamente. Só vai ficar a dor de quem perdeu os parentes. Cadê o presidente? Melou os pés na lama ou passou de helicóptero? Pensa que nos pressiona. Os planos foi a lona no nordeste do Brasil. A correnteza levou tudo que eles construíram. Graças a Deus de ser humano, de bom coração, pessoas solidárias que fazem doação. Falta alimentação, meu povo tá mal cuidado. Assalto precário, alojamento lotado. Tô objetizado com aqueles que não tem. Mesmo sem condições, contribuíram também. Agasalho novo usado, qualquer coisa é bem-vindo. Vai assistir novela, vendo nosso irmão sofrendo. Se todos fazer sua parte, chega junto, pai conduz. Não vai parar a dor, mas com certeza diminui. Não apaga, acenda a luz de quem tá no escuro. Inocência sem sorrir, criança, coração puro, que procurou os pais, encontrou, não achou nada. Se foi com os brinquedos, junto na enxurrada. E agora pra explicar, será que ele vai entender? Ou vai crescer na ideia que não tem nada a perder? A desinformação, dengue, violência, cidade destruída, situações de extremo, que não falta é motivo aqui no nosso estado. Pros guri nascer louco, com instinto revoltado, só não pode ser largado. Amanhã vai ser um homem, vai que vire bandido. Se hoje passa fome, através de um microfone é nós correr atrás. Alagoas, Pernambuco, meu povo sofre demais. Não espere só por mim, parceiro, junto, vai pra frente. Fazer o movimento rap, beneficente. Enchentes e enxurradas provocadas pela chuva forte marcaram 19 pessoas em Alagoas. E a situação pode ser muito mais grave. Segundo a Defesa Civil do Estado, mais de 1.000 estão desaparecidas. 80 mil desabrigadas e desalojadas. A repórter Beatriz Castro esteve nas regiões mais afetadas. Muitas pessoas passaram o dia no meio dos escombros na tentativa de encontrar roupas e documentos. No início da tarde, começaram a chegar medicamentos para as vítimas da enchente. Tô convidando a todos, sem diferença de classe. Nossos irmãos precisando, vamos fazer nossa parte. Tombou, caiu, machucou, persistiu, ficou de pé. Perdeu móvel, perdeu casa, só não perdeu a fé. Que 2010 é isso, a enchente levou tudo. E o povo preocupado com a Copa do Mundo. Como diz o eterno sabotagem, um bom lugar, for falar só de sofrimento, nosso tempo não vai dar. Quantas dias vai chorar? O tio se desesperou, não vai adiantar. A chuva voltou, o tempo ruim chegou. Só não vou ficar parado. Você que tá me escutando, com certeza emocionado. Chegue junto, dê um abraço, mostre que não tô sozinho. Os momentos mais difíceis, tem que existir carinho. O próximo desalojado, o abandono dói. Hoje quem precisa é ele, amanhã pode ser nós. Enxurrada que corrói, a obra não foi adiante. Alagoas, Pernambuco, tragédia arrasante. Pânico constante, a água foi e voltou. Ora pela paz, companheiros, me amou. Os interior atingidos sem abrigo, por favor, ainda faz comercial. Que Alagoas melhorou, pra mim isso é caô. Se esqueceu da nossa gente que passou destruições causadas pelas enchentes. Mandou os donativos, passou na televisão. Só fez o que é preciso, não é mais que obrigação. Acolher nossos irmãos, reiniciar consciente. Voluntário, obrigado, é irmão, gente da gente, gente da gente.